Bom, este é um jogo sem grande coisa para decidir, mas continua a estar presente o orgulho das equipas e toda a paixão dos adeptos. Os cânticos enchem os nossos ouvidos sem parar, acompanhados por toda a espécie de hinos. É a banda sonora perfeita para acompanhar este que é o melhor desporto do mundo. Bem, é sem dúvida um local imponente, perfeito para um jogo como este. E esta partida já está em andamento. E é fora de jogo. Boa decisão do árbitro. Danilo Pereira. Galeno. A bola não chega ao colega. Stefan de Vrij. Mete a bola na esquerda. Recebe em boa posição junto à lateral. Mete a bola cruzada. E rechaça aquela bola. Conseguiu receber a bola. Haaland nem teve espaço para respirar. Uma marcação muito cerrada. Excelente desmarcação. Vai tentar o golo. Golo, golo, golo. Entrou, viu e marcou. Sem dúvida, ele não podia começar o jogo de melhor maneira. Respondeu muito bem àquela oportunidade. Sim, mas neste lance a pressão do bloco atacante foi muito boa. Conduziu ao erro e depois o contra-ataque foi fantástico. O Porto entrou logo a dormir. Mohamed Salah cruza. Casemiro vira o jogo mais à esquerda, tenta isolar o colega, é um passe de qualidade, não consegue aguentar a carga do adversário, bom passe. Temos aqui alguns momentos emocionantes, mas no fim o herói que se aplaudiu foi o defesa. Aproveita o flanco para o segundo poste, vai lá o terceiro andar. Defendeu e não estava fácil. Otavinho. O Porto está a recuar apesar do resultado. Isso não sei se não deve ser instrução do banco, mas sofrer um golo nesta altura pode ser fatal. É assim que se defende, sempre a morder o adversário, sem deixá-lo virar-se para o golo. Éder Militão posicionou-se bem e fez o corte. Este contra-ataque de certeza que irá aparecer no resumo deste jogo como um destaque negativo de como não se deve contra-atacar. Hernández. Passe errado. Mete a bola na esquerda. Galeno. Envia a bola. Toca na bola de cabeça. Esta jogada tinha a aura do perigo, mas acaba com uma boa interseção. Otavinho vira o jogo mais à esquerda. Está com espaço no flanco e pode avançar com a bola. O jogo recomeça com o lançamento. Uribe. A bola não chega ao colega. Mas que grande chance. Passos curtos a hipnotizar. Remata! Nota máxima para o guardião neste lance. Estuda a melhor maneira de apontar este canto. Para encontrar a bola. Esteve perto de acontecer o golo. Deixou o estádio em suspenso por uns segundos, mas o remate não foi perfeito.
Procura o colega na frente. Mau passe. Mete a bola na esquerda. Faltou precisão no passe e foi um bocadinho denunciado. Não consegue. Haaland! Vai buscar! Já está! Conseguem uma vantagem de 2 golos. Ele esperou mesmo pelo momento certo para arrancar. O defesa só conseguiu ficar a ver. Gol! E a margem aumenta para 2 golos. Era o golo que procuravam. Agora com 2-0 é mais fácil gerir o resultado. Cabeceia das alturas. A bola está à sua mercê. Remate muito, muito perigoso. Não foi golo, mas esta bola ao poste vai dar mais confiança à equipa. Passe errado. Recebe a bola em boa posição. Vira o jogo mais à esquerda. A bola não chega ao colega. Bom corte, o perigo já espreitava. Uribe procura alguém lá na frente com um passe longo. Lewandowski. Haaland vira para a direita. Stefan de Vrij estava lá para ganhar a bola vinda do pontapé de baliza. Grande passe. Casemiro. E o árbitro indica o fim do primeiro tempo. Como te pareceu este primeiro tempo? Tem o jogo controlado, Pedro. A vantagem de 2 golos ao intervalo permite agora ter uma postura mais calculista, mais conservadora. Explorar o contra-ataque, marcar o terceiro golo e resolver o jogo. Please look at the screen for information on how to find your way around this stadium. Substitution for Porto. Number 7. Coming on the field is... Começou a segunda parte. Eles precisam de chegar ao gol depressa. De preferência logo nos primeiros 5 minutos desta segunda parte. Só assim irão enervar o adversário. Esta sim é uma bela cabeçada. E agora é que vão ser elas. Insiste no cruzamento. Vai rematar. Remate poderoso na passada. Este lance é sobretudo um aviso para a defesa. Não podem dar espaços a um jogador que é capaz de rematar com tanta facilidade. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Os defesas deixaram-no em fora de jogo, bem assinalado. A bola entra na gaveta. Esta nem com 2 guarda-redes. É um tiro perfeito, indefensável. Um golo separa agora as 2 equipas. Era mesmo isto que eles precisavam. Este golo não só encurta a desvantagem, como é o incentivo perfeito para tentar dar a volta ao resultado. Passe errado. Opta por atrasar ao guarda-redes. Vai precisar conta, peso e medida. Excelente passe a rasgar.
Era bem pensado, mas o passe não chegou ao destino. É, mas estes são os passes mais complicados de fazer. Só resultam com uma precisão total. Desarme na zona de penalti, sem espinhas. A bola não chega ao colega. The attendance for this match was 71,898. Otavinho. Passe muito perigoso. Tenta isolar o colega. Olha o remate. Nem que a baliza tivesse rodas. Tinha tudo para fazer o golo. Acabou por desperdiçar uma grande oportunidade. Passe errado. Pepe. Uribe. Está de frente para o golo. Parecia um pronto socorro. Esta equipa precisa de construir mais jogadas destas. Agora é apontar todas as baterias ao ataque. Sem dúvida. Entrega mais à direita. Pode ser perigoso. Otávio. Olha a oportunidade. Parecia um pronto socorro, mesmo à última da hora. Joga para o flanco. Pepe. Uma tabelinha das antigas. Sai o remate. Carvajal. Excelente desmarcação. Mohamed Salah. Recebeu a bola. O árbitro apita para a falta. Pode vir aqui o cartão, mas parece que não. Desta vez o árbitro vai guardar os cartões, mas para a próxima pode não ter tanta sorte. Substitution for Porto. É livre, mas o ângulo é difícil. Number 25, Otávio. O guarda-redes foi colocado à prova neste lance. Nunca tirou os olhos da bola e faz a defesa no momento certo. Ficou bem na fotografia. Number 21. Joga Hester para as costas dos defesas. Recebe a bola e pode criar perigo. Diogo Dalot conquista um espaço nas costas da defesa. Diogo Jota cortou aquele passe. Diogo Dalo. O Porto podia ter feito mais neste lance. Começa a faltar cabeça aos jogadores. Casemiro foi mais forte que o adversário. Oh, foi bem jogado. Mete a bola mais à direita. A equipa está a jogar bem, a vencer e continua a criar muitas oportunidades. André Silva. Bom trabalho defensivo. Estava bem posicionado para ler o lance. Tenta abrir uma brecha na defesa. Recebe em boa posição. Passe a desmarcar. Coloca na direita. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. Ele fez falta. Joga comprido, mas a bola não chega ao destino.
Valverde cruza esta bola. Cruzamento interceptado pela defesa. Agora a equipa tem que se recompor. Tem que evitar que o nervosismo... Tenta a sorte! Mas ainda há jogo. A equipa não pode perder a concentração. Deve manter a mesma intensidade até ao fim. Bom passe. Pode entrar! Já está! Chega ao empate com o jogo a terminar. Estenderam-lhe ali a passadeira vermelha até ao golo. Bom, aqui o que acontece é que o bloco defensivo preocupou-se demais com a bola e esqueceu-se das marcações. O árbitro dá o jogo por terminado. Não houve um vencedor. O jogo termina empatado, mas não me parece que os treinadores estejam insatisfeitos. As duas equipas demonstraram excelente futebol. Bom, isto aqui é qualquer coisa. Nenhum cartão recebido por nenhuma equipa. Um feito invulgar, mas muito apreciado.